ponte que liga a cidade de Aracaju e Barra dos Coqueiros recebeu placas com mensagens de apoio à prevenção do suicídio. Essas informações estão sendo instaladas em locais estratégicos, como pontes, viadutos e diversos municípios. A iniciativa partiu do Centro de Valorização à Vida, o CVV, em parceria com o Ministério Público de Sergipe. A coordenadora do CVV, Erna Barros, traz mais informações sobre esta ação. O Centro de Valorização da Vida, com apoio do Ministério Público de Sergipe, instalou placas nos viadutos e nas pontes aqui da capital Aracaju e também em municípios do interior do estado, com o objetivo de informar as pessoas do nosso serviço de apoio emocional, que é oferecido desde 1962 a todos aqueles que precisam conversar e desabafar. O CVV, ele oferece esse apoio emocional principalmente através do número 188, que é um número gratuito, que funciona todos os dias, os 7 dias da semana. O nosso objetivo maior é contribuir com a preservação da vida e com a prevenção do suicídio. Se você precisa de apoio emocional ou conhece alguém que precisa de ajuda, ligue de forma gratuita para o número 188. Lembre que você não está sozinho. Cananda Micaela para o Boletim Jornal da Peripê.